Todos nós sabemos, desde que conhecemos o Pilar Muichiro, que ele não demonstra medo em sua face. Por mais que o inimigo dele seja perigoso, sua expressão é sempre calma e confiante de que ele será o vencedor. Mas nem sempre isso se manteve, já que teve um inimigo, entre tantos outros que fizeram Muichiro sentir medo. Esse inimigo foi simplesmente a lua superior mais forte e mais antigo de Muzan Kibutsuji, o Lua Superior 1 Kokushibo. Essa batalha foi uma batalha que parecia predestinada, já que Muichiro é da linhagem da família Tsukikuni, a mesma família de Mikikatsu no caso Kokushibo. Enfim, no vídeo de hoje você irá ver o dia em que Muichiro sentiu medo ao enfrentar a Lua Superior 1. Pera aí. Antes de começarmos, quero pedir para você se inscrever aqui no canal e deixar o like nesse vídeo. Isso mostra seu apoio com esse tipo de conteúdo e com a aprovação de cada um de vocês, iremos trazer mais vídeos nesse estilo. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. Você ainda toma café em xícara normal? Eu não acredito, jovem nerd. Passa aqui no primeiro link na descrição e garanta sua caneca personalizada do seu anime preferido. Eu tenho certeza que você vai curtir demais. Link do site SKCrew aqui na descrição. É seguro, tá, galera? Essa batalha é possibilitada após Nakime mandar vários Hashiras e caçadores para dentro da sua dimensão do Castelo Infinito. Muichiro tenta decapitar Kokushibo com a sua respiração da névoa, segunda forma, névoa de 8 camadas. O Rank Superior, no entanto, esquiva-se de forma elegante e sarcástica e admira as habilidades de esgrima que Muichiro possui. Isso além de perceber que seu descendente usa a respiração da névoa. Sim, para quem não sabe, Muichiro é um descendente direto da família Tsukikuni de Kokushibo. Muichiro não está nem um pouco interessado em outra conversa com o seu ancestral, que havia se rendido a Muzan e se tornado um demônio. Foi nesse momento que Muichiro liberou sua respiração da névoa, quinta forma, Mar de Nuvens de Névoa, no Superior 1. Mas, novamente, Kokushibo se esquiva com bastante facilidade, e debochando dizendo que sua linhagem se tornou muito fraca. Kokushibo chama Muichiro e que, apesar da sua idade incrivelmente jovem, suas habilidades de esgrima são tão refinadas e bonitas. Mesmo sendo um inimigo, o Oni valoriza as habilidades de alguém quando ele percebe que esse alguém as tem. E foi aqui que o Pilar da Névoa recebeu elogios do Oni mais forte no comando de Muzan. Mesmo tendo apenas 14 anos na época, Muichiro diz que apesar de ser seu descendente, ao longo dos séculos que se passaram, nenhuma gota de sangue deles está mais ligada, dizendo com uma feição desprezível enquanto olha para o Oni. Enquanto ele está na batalha com Kokushibo, sua marca do matador de demônios aparece mais uma vez em seu corpo. Isso acontece pegando o Kokushibo de surpresa, já que ele não sabia que Muichiro já possuía aquela marca. Muichiro finalmente libera sua respiração da névoa original, sétima forma, nuvens obscuras, confiante de que aquele ataque funcionaria. Essa técnica foi algo que ele nunca viu em centenas de anos lutando contra vários usuários de respiração da névoa. Infelizmente, o Lua Superior evita o ataque mais uma vez, mesmo que tenha ficado surpreso com essa nova forma. Kokushibo finalmente decide desembainhar sua espada por ir contra seu código de respeito samurai, agora na intenção assassina de atacar seu ancestral. Kokushibo então lança seu ataque da respiração da lua no garoto. Mas até aquele momento, tanto Muichiro quanto os outros Hashiras nunca tinham visto tal respiração. Isso porque ela foi criada originalmente e unicamente foi usada pelo Oni, que desenvolveu essa respiração após não aprender a respiração do sol. Muichiro vê sua mão esquerda cortada do ataque e percebe que ele utiliza um estilo de respiração que ele nunca viu, a respiração da lua. Ele também observa que a velocidade de Kokushibo está em outra dimensão. Ele nem mesmo consegue ser capaz de reagir ao seu ataque. Muichiro, porém, ainda luta e morde uma mecha do seu cabelo para estancar a hemorragia. E logo depois, Kokushibo elogia. Ele usa a respiração da névoa, quarta forma, corte de fluxo mudante, para atacar o demônio mais uma vez. Porém, ele agarra a lâmina do Hashira com os dedos e redireciona o ângulo do ataque para atingir Muichiro contra sua própria espada, isso sendo através de uma coluna. Enquanto Muichiro começa a sentir dor, Kokushibo pede para que ele se torne um demônio, pois assim ele poderia se tornar um dos 12 Kizukus, possivelmente que ele ganhasse uma classificação de Oni superior. O Lua Superior 1 está comovido por ter testemunhado um descendente do seu próprio sangue após os séculos de vida. Ele diz a Muichiro que não há mais nada a temer, uma vez que ele é um demônio.
Seu braço, então, cresceria facilmente devido a Kokushibo ser o Lua Superior 1. Ele tem certeza de que Muzan encontraria alguma utilidade para ele. Sendo assim, teríamos mais um caçador para se tornar um demônio. Caso contrário, ele deseja que Muichiro aceite sua morte como um destino, provando assim que não importa o quanto alguém tente, eles não dariam conta de ir até longe. Gen é mostrado atrás de uma cortina com uma espada Nichirin e sua tradicional espingarda de cano duplo ostental. Quando ele estava prestes a puxar o gatilho, Kokushibo é visto logo atrás de Genya e o questiona se ele concorda ou não. Ao fazer isso, o braço de Genya empunhado com a sua arma cai do seu corpo com Muichiro gritando seu nome, preocupado com seu amigo. Genya rapidamente saca sua espada Nichirin das suas costas, mas sem sucesso, pois seu braço restante também é cortado por Kokushibo. Kokushibo vê a estrutura celular de Genya com o mundo transparente, percebendo que ele é um caçador que não usava nenhuma respiração, mas também vê que ele consome demônios como sua fonte de força, fazendo com que ele tenha uma regeneração semelhante à de um. Sem hesitar, Kokushibo corta intencionalmente o torso de Genya ao meio, e Muichiro sabia que Genya seria morto ali pelo seu ancestral, embora nem mesmo queira que ele se transforme totalmente em um demônio. Esse foi o dia que Muichiro sentiu medo de Oni, mas mesmo com esse medo, ele lutou para defender seus amigos e cumprir o seu papel na obra. Galera, não esquece do like, hein? Tô indo nessa, fui, falou.